Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal e hoje um vídeo de perfumes. Faz tempo que eu não faço, né, uma resenha de um perfume específico aqui para vocês. Eu acho que o último que eu fiz foi do Angel, já fazem alguns meses. E na verdade eu não faço resenha de todos os perfumes que eu tenho aqui, eu faço daqueles que eu acho que eles têm algo mais especial aí para falar para vocês, né? E trazer aquelas percepções da minha cabeça tentando explicar o cheiro para você que está aí e não conhece o perfume, ou assim, cheirou e não tem muita noção do que ele é, né? E hoje temos um protagonista aqui, que é esse perfume aqui. É o Gucci Guilty Parfum. Que a caixa é tão branca que não aparece, mas ó, dá pra ver que tem o escrito, né? Gucci Guilty. Ó, tem o escrito em dourado, né? Por isso que não aparece tanto. O meu é a versão de 30 ml. E ele tem este frasco maravilhoso aqui. E aonde tá escrito ali Gucci Guilty aqui embaixo é vazado, gente. Não é algo impresso ali, tá? É vazado. Você vê o outro lado se você olhar assim. É lindo esse frasco. Porém, como vocês devem ter visto aí, ele fica muito marcadinho com os dedos, tá? Mas já vou falar mais sobre o que eu acho aqui, ó, desse frasquinho. Eu acho uma coisa muito charmosinha. Tá, vamos falar das notas dele, daí a gente vai conversando aqui. Bom, as notas de topo é Mandora, que eu nunca tinha ouvido falar, mas é uma fruta encontrada na ilha mediterrânea de Chipre. Pelo que eu vi em fotos, uma espécie de tangerina, assim, tá? E ele vem também com bergamota natural e pimenta rosa. Nas notas de coração tem flor de lilás contrastadas com notas de rosa e violeta, óleo de gerânio e na base tem patchouli com âmbar. Já passei ele em mim, mas eu vou espirrar aqui com vocês também. Mas assim, gente, é muito difícil eu explicar esse cheiro para vocês, mas eu quero tentar passar a sensação dele, que eu acho que daí vocês vão talvez entender. Ele é um perfume sofisticado, chique, elegante. Ele é um perfume que te abraça, te envelopa e parece que o cheiro é seu, assim. Você nasceu cheirosa desse jeito, você nasceu elegante desse jeito. É isso que esse perfume me passa, tá? Ele não é um perfume assim jovial, tá? Eu não acho assim que seja para uma menina de 15, 20 anos usar. Eu acho que realmente é para mulher mais madura, até para você usar assim no seu trabalho, num ambiente mais profissional, mas ele também pode ser usado num encontro, num jantar, até assim numa festa, alguma coisa assim, mas ele é um cheiro mais contido. Não que ele seja um cheiro, como é que fala assim, suave. Ele não é suave, tá? Ele é um cheiro marcante. Mas entende que é aquele marcante refinado. Para você cheirar, você vai ter que chegar perto daquela pessoa, você vai ter que conhecer aquela pessoa, vai ter que de repente dar um abraço ou um beijo no rosto, alguma coisa assim. Ele é um perfume mais intimista, eu acho. E ele é muito, muito elegante, gente. Ele é muito chique. Eu acho que ele é o perfume mais elegante que eu tenho aqui. Porque eu gosto também muito da vibe dos doces e daqueles bem orientais. E esse aqui não é nenhum, nem outro. Ele não é. Ele tem uma pegadinha assim de uma coisa oriental, mas muito de leve. Assim como ele também é muito leve o atalcado dele, que tem ali da violeta e da flor de lilás, né? Que eles falam. Eu não gosto de perfume atalcado e nem muito assabonetado, mas o que ele tem de atalcado aqui é muito suave, muito sutil, que assim é muito incorporado tudo, sabe? Ele é muito, muito elegante. Eu vou espirrar de novo aqui. E ele é aquele cheiro que você passa em você e você fica sentindo, você fala, nossa, como eu sou cheirosa, entendeu? Mas ele é um cheiroso adulto, ele é um cheiroso poderoso, assim, tá? E quando eu falo assim que, ai, não é um cheiro que eu acho jovial para, por exemplo, adolescente usar, uma menina mais jovem, uma jovem adulta, não é que ele tem cheiro de, que às vezes a pessoa associa, ai, cheiro antigo, cheiro vintage, nada disso, gente. Ele é um, só é um cheiro adulto, tá? Vou passar aqui na mão. O borrifador dele, ele sai bastante. Nossa, gente, quando ele sai assim um ardidinho da pimenta rosa e essa refrescância aí dessas frutas cítricas que eu falei para vocês. E depois é muito engraçado, porque ele só tem flores ali, né? Ele tem a rosa, a violeta, a lilás e tem um óleo de gerânio, que eu acho que dá essa quebrada na floralidade ali. Mas eu sinto uma espécie de um frutadinho. Mas não específico de uma fruta, ai, um morango, um, sei lá, alguma coisa assim. Não. É uma sensação frutada, vamos dizer assim. Porque ele não tem frutas, né? A não ser aquelas que eu falei para você no começo.
Então ele me dá nessa hora assim, logo que eu espirro, né? Ele me dá até uma água na boca assim, mas não imagine assim, nossa, um frutadinho doce, não. Ele é uma coisa assim como se fosse, como que eu vou descrever isso que vem na minha mente, assim como se fosse uma bebida de frutas assim, um drink com frutas, sabe? Nesse sentido, assim, uma coisa mais elegante, mais refinada. E depois, né, ainda eu tô com o frutadinho aqui, mas por exemplo, aqui que eu já passei um tempo, ai, daí vem aquele conforto do âmbar. Não conforto, né? Vemos assim, uma base gostosa ali de âmbar com o patchouli, que também te dá aquela coisa um pouquinho mais poderosinha, assim, sabe? Mais poderosa, uma coisa mais forte no final. Ele não é um perfume que vai projetar horrores, como eu já descrevi aqui para vocês. Em mim, ele dura bastante, ele dura aí cerca de 6 horas, eu ainda tô sentindo ele em mim, só que daí você vai começando a sentir mais aquela base realmente dele. Só que ele é aquele perfume, gente, que você fica se sentindo muito chique, entendeu? Você passa, automaticamente parece que você está rica milionária, entendeu? Dona de várias empresas. Enfim, nem vou ficar pirando muito. Porque eu já gravei, gente, hoje, esse é, acho que é o 11º ou 10º vídeo, alguma coisa, já perdi as contas. Que eu já tô meio sem forças pra gravar. Mas é isso que me vem na cabeça, uma mulher muito elegante, muito refinada, muito poderosa, mas ao mesmo tempo discreta, entendeu? Fina, né? Porque a pessoa que é fina, ela não é espalhafatosa, né? Ela é fina. Ele é muito elegante, gente, sério. É, eu vou contar pra vocês que quando eu comprei assim, ó, já faz algum tempo, né? Eu fui na loja porque eu iria comprar o Very Good Girl. Olha que diferença, né? Porque o Very Good Girl é um cheiro frutado, é um cheiro jovial, nada a ver com esse aqui. Aí a mulher da loja, ela fez eu cheirar o Jean Paul Gaultier Fleur Terrible, que eu amei. Eu amei e eu me arrependi de não ter comprado, mas ele é caro pra caramba, né? Ele tava mais caro que esse. Só que aqui ele vinha 100 ml, né? Esse aqui tem 30. E ele é edição limitada, né? Ele ainda tem, eu ainda consigo encontrar em alguns sites, mas é muito caro, assim. Mas eu amei aquele perfume, gente. Se você for fazer algum desapego, que você está assistindo o meu vídeo, venda pra mim. Por um precinho, camarada, né? Ou se você quiser me dar também, nossa, melhor ainda. Mas aí eu não sei por que ela me mostrou esse aqui. Ela me mostrou esse que é o Eau de Parfum e ela me mostrou o Eau de Toilette também. E ela ainda falou assim, ah, eu prefiro o de toilette, acho mais gostoso. Só que eu ia cheirando um, ia cheirando outro, ia cheirando. Daí eu fui desistindo do Very Good Girl nesse momento. E quando eu cheirei esse aqui, depois de um tempo que já tava na minha pele, eu falei, não, eu preciso desse perfume, porque eu não tenho nada parecido. Nada parecido, sabe? É, o Very Good Girl eu tenho coisas que vão na vibe. E o Jean Paul Gaultier eu tenho o Labelle, né? O primeiro, digamos assim. Não tem muita coisa a ver com o Fleur Terrible, acho que eles são diferentes, mas digamos que eu tenho o meu Labelle aqui, né? E eu não tinha nenhum Gucci. E eu me apaixonei por esse frasco. Quando eu tava experimentando, ela tava me dando o de 100 ml, que então é bem mais bojudão. E eu falei, não, mas eu vou levar o de 30, que é esse aqui. E ela falou assim, ó, não vai se decepcionar quando chegar em casa, porque é um frasquinho bem pequenininho. Mas, gente, eu amei isso aqui. Porque não parece aquela coisa muito chique aqui, ó, que você vai pegar isso aqui assim da tua bolsa? Você vai pegar da tua bolsa isso aqui assim, vai tirar, vai pegar, vai fazer tal, fechou, colocou na bolsinha de novo e tô aqui chique com a bolsa, sabe? Eu achei um mimozinho assim ele desse tamanico. E fora que é bonito, né? É um frasco elegante também, assim, quadrado. Acho bem bonito quando o perfume tem assim um frasco que, óbvio, esse aqui ele tem o dourado, né, a logo e tudo mais, mas é um frasco simples, né? Não tem muitos recortes também. Eu gosto das duas coisas, né, gente? Eu gosto dos dois extremos. Esse aqui eu achei muito elegante. Quando você espirra, gente, ele é uma delícia. Quando ele vai passando também, ele é uma delícia. E por que que eu falei que eu quase me arrependi, né? Eu vou mudando de assunto o tempo inteiro. Porque eu comprei e daí quando eu cheguei em casa eu passei e eu falei assim, gente, mas cadê aquele cheiro que eu cheirei na loja? Eu não tô sentindo. Eu não sei se, talvez agora porque esteja mais calor aqui, né? O verão tá bem quente agora, começou a esquentar pra valer. Eu acho que ele performou diferente em mim, na minha pele. E também talvez porque eu deixei ele lá um pouquinho guardado. Não sei se ele deu uma encorpada, alguma coisa assim. Mas hoje em dia eu amei esse cheiro. Ele é realmente aquele cheiro pra você ficar cheiroso o tempo inteiro. Aquele cheiro bem feminino. Sofisticado, vou dizer de novo, elegante, vou dizer de novo, chique, vou dizer de novo, porque é tudo que ele é. Não tenho mais muito o que falar desse perfume. É, eu acho que o único Gucci que eu já tinha sentido assim na vida foi o Gucci Bambu. Bambu não.
Bambu, Good Bambu. Odiei, gente. Eu tenho o decante. Eu até depois vou ter que ver se eu tenho algum outro decante da Gucci, mas eu acho que não. Eu acho que eu só tenho esse. Então, fui olhar. Não, gente, eu só tenho o Good Bambu. Acho que é o único Good que eu já senti o cheiro. E, gente, eu não gosto. Nossa, eu acho assim. Ele tem um cheiro muito, muito estranho. Não gosto. E daí eu fiquei um pouco com trauma, assim. Será que todos os Gucci vão ser meio estranhos, assim? Mas ainda bem que não. Gostei desse. Você. É, uma coisa que eu também sinto nele. Essa questão das flores. Não é tanto aquele floralzão, sabe? Um floral, uma coisa que você vai sentir muito rosa, muito. Eu acho que parece que é um floral junto com as folhas. Vamos dizer assim, como se a flor tivesse sido esmagada junto com as folhas das flores. Deu pra entender? Que dá uma sensação diferente nele, sabe? Eu acho que ele é bem elaborado e ele é bem coeso. Ele é tudo fica certinho, não tem nada que se destaca mais que outra coisa. E no fim, é esse cheiro maravilhoso. Não tenho mais o que dizer sobre esse perfume maravilhoso, a não ser que ele é maravilhoso, já disse várias vezes, e que esse frasquinho aqui conquistou meu coração, gente. Sério, ele é muito bonitinho. Muito bonitinho. É, espero que vocês tenham gostado dessa resenha, ela não foi muito extensa. Eu esqueci de dizer, esse perfume é de 2019, tá? Ele não é antigo, ele é mais recente e eu gostei, foi uma grata surpresa. Eu fico feliz que a vibe que eu sentia na hora na loja, que eu tinha que levar esse perfume, tava certo, porque agora eu sinto que é um cheiro que combina muito aqui comigo, assim, com certas ocasiões que eu gostaria de usar ele, tá? Então é isso, deixa sua opinião aqui embaixo, você já usou? Já experimentou? Não gostou? Tem algum outro Gucci que você tenha, que você ache maravilhoso? Conta aqui embaixo pra mim. E vai assistir aqui outras resenhas de outros perfumes que eu já fiz, tá bom? Um beijão e até o próximo vídeo.